Fala galera, aqui é Isaías e hoje mais um vídeo. E hoje vamos jogar Rank aqui de volta, né? Mas eu queria dar um pequeno aviso. O vídeo, eu não sei, mas o que aconteceu é que tipo, o som ficou bugado. Então eu vou estar dublando algumas partes. Eu vou estar falando, né, como eu tô dublando agora, né, já que o vídeo ficou sem som por algum motivo. Eu fiz de tudo pra ver se o som não tava coisado. Pra ver se ele não tava coisado, mas por algum motivo não funcionou o som dele. O som do vídeo não apareceu, então eu tô dublando agora. E gente, eu aprendi agora a deixar o vídeo saturado. Agora as cores vão estar muito mais vivas. Então se você baixar o jogo e tiver diferente as cores, é porque eu tinha deixado saturado no vídeo. E eu tô dando tapa aqui no rank, né? Não é para ele me imitar. É que eu tô dublando, gente. Eu não tô simplesmente falando aqui no vídeo, porque o áudio ficou, por algum motivo, sumiu. E um barquinho ali atrás. Gente, é que eu tô parando e dublando de volta aqui, né? Mas me desculpe se você estiver achando chato. Aqui tá faltando 2 minutos para liberar ali. É que eu tava esperando, né? Aparece uma propaganda, mas aqui, ó. Eu tô colocando aqui pros animais nascerem. Ali tá o coelhinho e a arara. Ali quietos. Eu tô botando aqui. Macaco azul dos cruzes. Micumurro. Cacatua. 2 fotos da cacatua, como foi uma no livro e outra dançando, né? E eu tô dublando às 17h12. E eu gravei esse vídeo em outro dia. Agora que eu fui perceber, aqui tinha um sapo de vidro. Se for parar pra perceber, né? Que eu tava olhando aqui, eu presto mais atenção na edição do que no próprio vídeo. Gente, apareceu uma arara azul. Olha, bora coletar. Lembrando que eu tô dublando. Eu não tô falando no vídeo realmente não, tô dublando. Ó, tem uma arara azul, bora pegar ela. Animal novo. Ó, tá de boa. Ali dançando. 2 papagaios. Aí eu vou tirar mais uma foto aqui da cacatua. Ela nos livros. Dá pra tirar 4 fotos se tiver brinquedos dos animais. E eu tenho que ficar de olho na piscina também, que eu posso às vezes eu posso perder a piscina. Porque eu tenho que olhar na piscina pra ver se não tem animal na piscina. Porque tipo, se eu não deixar, se eu não boto, se eu não vejo na piscina, eu posso perder um animalzinho aí e eu acabar perdendo o animal. Eu posso ganhar um raro e acabar que dando eu não ver tudo e acabar dando errado, né? Bora, aqui tem várias roupas, né? Tem várias. Roupa de artista, praticamente sou eu, né? Que eu sempre me sujo. Gente, eu gostei muito desse chapéu de comida. Ele é bonitinho. Aqui tem mais animais. Aqui os animalzinhos.
Gente, eu tô substituindo aqui um hambúrguer por uma cenoura por um hambúrguer, né? E, né? Eu podia olhar na piscina, só que eu não tive a inteligência de olhar pra piscina, já que eu tô dublando. O vídeo ficou sem voz, eu tenho que ficar dublando aqui. E pessoal, esse foi o vídeo, eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like, se inscreve, obrigado por assistir. Tchau!